Ranger os dentes à noite incomoda e muito quem está ao lado de uma pessoa que range os dentes, faz movimentos involuntários. Parece que não se acomoda na cama, está sempre com um sono superficial e faz aquele barulho característico. Meu Deus, parece que vai quebrar os dentes. Fique conosco para entender um pouco a origem deste problema que acomete muitas pessoas. Pessoal, ranger os dentes à noite é uma parafunção. Essa função errada, está ligado com um desencadeamento do nosso sistema nervoso central. Anteriormente, há muito tempo atrás, conceituava-se que problemas de má posição dos dentes poderiam estar levando a desencadear esse ranger involuntário, esses movimentos repetitivos que fazemos com a mandíbula dormindo de maneira inconsciente. Mas hoje a gente consegue entender algo diferente, que ele está ligado com o desencadeamento de diversas funções do nosso organismo, certo? E que quando a gente dorme, a gente tem pequenos microdespertares nas fases do sono não REM. Na fase 2 é uma fase muito característica, então nas fases mais superficiais do sono, que estão ligados a esse ranger dos dentes por alguns minutos, por alguns segundos. Já na fase dos movimentos dos olhos, que é uma fase em que o nosso organismo está sofrendo uma reparação, está tendo um aporte maior de toda a parte hormonal, está descansando mais, não é comum existir o ranger involuntário dos dentes. Esses movimentos que ora são movimentos de anteriorização, ora são movimentos de lateralidade, causando desgastes severos e irreparáveis nos nossos dentes. Então, dormir à noite merece todo o nosso preparo para que a gente possa ter uma boa noite de sono. O ranger dos dentes, o bruxismo, pode deflagrar outros problemas, sendo que ele é um fator secundário. Vamos pensar na respiração. Então, quem tem uma apneia pode estar rangendo os dentes como um fator secundário do quadro de falta de respiração adequada. Pode também acontecer da pessoa ter e tomar alguma medicação que a nível sistêmico possa deflagrar a necessidade de ranger os dentes. E as consequências desse bruxismo, ele vai surgir no corpo, na fisiologia, de maneira muito característica. Então, a gente examinando um paciente pode observar a presença de desgastes dentários nos dentes da frente, nos dentes posteriores. Podemos também observar que a língua da pessoa que tem esse bruxismo vem toda edentada. Pode ou não estar associado com dores faciais, dores de cabeça ao acordar, Então, uma pessoa que tem uma enxaqueca, ela pode, com o bruxismo, deflagrar a dor, Com o ranger dos dentes, ela pode fazer e potencializar todo esse processo de dores. Então, o bruxismo fica bem claro para nós, que é algo a nível de sistema nervoso central, é feito de maneira involuntária, que o controle desse problema muitas vezes é multidisciplinar, O dentista tem uma parte muito importante, que seria fazer todos uns questionários, aplicar os questionários necessários para descobrir o que está incentivando a pessoa a fazer o apertamento à noite, pensando nesse sono inquieto, que não está associado com uma noite reparadora, é um tema de muita importância, uma vez que a gente vem discutindo a questão do sono como algo que vai trazer um benefício tanto físico como emocional para as pessoas. Então, o bruxismo é sim algo que pode quebrar próteses, trazer problemas com mecanismos de dentes mal adaptados que vão sofrer quebra. Então, traz prejuízos para a pessoa e tem que ser levado a sério. O recurso terapêutico precisa ser muito bem analisado. Nós temos sim, diversas placas que podem auxiliar tanto no processo do sono como também nas disfunções, no tratamento das disfunções temporomandibulares. Mas ele não pode ser uma única ferramenta que vá levar a pessoa para uma melhora do seu quadro. Precisa ser levantado em questão todos os aspectos associados a isso.
tá certo? Então a gente vai precisar trabalhar sim os aspectos psicossociais, né? Como que tá a pessoa para dormir, o quadro respiratório, a acomodação desses dentes e o uso do recurso terapêutico quando necessário. Então fica conosco porque num próximo vídeo iremos discutir algumas saídas para esses bruxismos, tanto da vigília, que é durante o dia, como esse movimento involuntário que acontece à noite e que traz tantos prejuízos e as pessoas ficam às vezes sem saber para onde vai e o que faz com as consequências que todos esses desgastes, tanto a nível muscular, articular, dentário, acomete nas pessoas. E as pessoas não sabem para que profissionais procurarem, quais são os especialistas. Então, nós, como dentistas, temos uma grande parte de condição de interferir e ajudar as pessoas nesse processo. Mas muitas vezes precisamos trabalhar a multidisciplinaridade. Então, vamos trabalhar um pouquinho nos próximos vídeos sobre a questão de como a gente pode impactar na vida das pessoas para melhorar essas condições. Até mais, fique conosco!